Quando Jesus passa, quando Jesus quando Jesus passa, quando Jesus que estais nos céus, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Nossa Senhora me chama, eu quero lhe responder. Nossa Senhora me chama, eu quero lhe responder. Mostrai minha mãe das dores. Reza Romero. Grande e Santa Teresinha, Romeiro,
essa foi a Romaria de Mata Grande, aqui em Alagoas. Quem gostou, deixa seu like, se inscreve no canal se não for inscrito. E é isso aí, pessoal. Até o próximo e até outro vídeo.